Fala galera, mais um Cinéfilos News, né, Xará? Na área, claro. Trazendo pra vocês as últimas notícias, as mais intrigantes, as mais relevantes, aquelas que a gente sempre separa pra vocês aqui em vídeo. Além das notícias, também os trailers da semana, né? E pra você que é de casa, já tá acostumado com as notícias de todo santo domingo, tranquilo. Pra você que chegou no Cinéfilos pela primeira vez, né? Veio aqui assistir as notícias em vídeo, você não tem saco de ficar lendo notícia por aí pela internet, pô, chegou em vídeo que é bem mais fácil. Aí, pô, chegou no canal certo, é aqui no Cinéfilos mesmo, tá? Chegou aqui no Cinéfilos, aproveita pra se inscrever. Se inscreveu, é basicamente automático. Vai ali, ativa lá o sininho, notificações, marca todas, porque temos vídeos aqui todos os dias, tá? Gostou? Deixa o joinha pra gente. Vamos de notícia, né, Xará? Vamos lá, notícias são boas e bastante trailer essa semana. De cara tem uma coisinha pra falar de um cancelamento aí da DC, não é isso? Dois cancelamentos. Dois? Ah, é? A Warner Bros. E o DC Filmes cancelaram o filme, a adaptação de Novos Deuses, da Ava DuVernay, e o spin-off de Aquaman sobre o Fosso, que o James Wan estava envolvido. É esse aí, eu ainda esperava um pouco mais. É, não deram um motivo claro, tá? Suspeita-se que, em relação aos Novos Deuses, seja porque vai apresentaria o Darkseid e o estúdio quer se afastar da versão do Snyder, tá? Da liga que apresentou o Darkseid. Então, eles não querem ter nada vinculado à versão do Snyder da liga. Então, ó, vamos travar aqui esse projeto. E a ideia do One, eles gostaram muito também. É, do Fosso, eu não sei o que houve, ainda, a gente deve descobrir ainda, né? O estúdio emitiu uma nota dizendo que pretende no futuro continuar trabalhando com os cineastas, só que em outros projetos. Isso aí. Se voltarem atrás, que a gente sabe que é a zona Warner, a gente está trazendo aqui a novidade. Beleza. Bom, tem uma coisinha para falar de The Witcher, né? Isso, The Witcher encerrou essa semana oficialmente a produção de sua segunda temporada. Tá chegando. Ainda não tem data oficial de estreia, mas provavelmente final do ano já deve estar rolando aí. Assim que sair data, trailer, a gente está trazendo aqui também. Cara, como é que tá a grana da Briga dos Monstros lá? Fala aí pra galera. Cara, então, tem uma semana, né? Fez uma semana em alguns dias que estreou Godzilla vs. Kong, né? No HBO Max e nos cinemas. Isso. Quem sabe que aqui no Brasil algumas cidades estão com cinemas fechados, isso, tá? O filme não estreou ainda nessa vai estrear ainda assim. O filme estava com a estreia prevista aqui no Brasil para final do mês, se não me engano, 29 de abril, tá? Nós já temos um vídeo no canal sobre o filme, tá? Muito bom. Sem spoiler, pode assistir. Pode, é só o que a gente achou, não tem nada demais. O filme já ultrapassou a marca dos 300 milhões na bilheteria internacional, tá? E, vamos dizer assim, internacional e mundial, tá? No fechadinho, porque na China já fez mais de 50 milhões, tá? Bem mais. Estados Unidos e outros países que não aderiram, não retornaram ao lockdown, ou não aderiram dessa vez, tá? As coisas estão fluindo, as vacinas estão sendo aplicadas, então a galera está se sentindo mais à vontade. E nada melhor do que um blockbuster desse para estar retornando ao cinema, né? Então o filme segue aí, ó, mais de 300 milhões. Qualquer novidade, aguardamos ansiosos aqui notícias sobre mais um filme do MonsterVerse. Qualquer coisa a gente traz aqui. Beleza. Tem uma atualização para falar também de Capitã Marvel 2, não é isso? Isso, Capitã Marvel 2. A segunda unidade, tá, da produção começa a filmar esta semana. Aí você vai perguntar, o que é a segunda unidade de uma produção? É aquele pessoal que vai filmar, vamos dizer assim, cenas que seriam secundárias. Tipo, eles vão filmar um espaço aéreo para cenas com efeitos especiais, tá? Eles não vão precisar necessariamente do elenco principal ali, tá? É mais a locação, isso, o ambiente, locação, né? Filmagens que depois vão ser efeitos, tá? Foi o que eu falei. A Brie Larson não vai estar envolvida, tá? Nessas filmagens. Pode ser que tenha algum ator coadjuvante, algum outro personagem, mas é principalmente para isso. É locação, tá? Bacana. Pegar cenas bacanas para estar sendo inseridas no filme com efeitos. Beleza. Bom, vamos de trailer, né? Não, tem trailer pra caramba essa semana. Saiu aí o tão aguardado trailer de Space Jam, né? Um novo legado, bem divertido. Com o LeBron James, tá? Tá um pouquinho diferente, tá cheio de referência. Sim, o que mais tem referência naquele trailer? Naquele trailer, me lembrou muito o jogador número 1. Uhum. Tá? Tá bem bacana, confere lá na página. Isso. Não é que eles fizeram mais um trailerzinho da Viúva Negra? É. Agora o trailer final do final, porque a gente já não dá final mais. E lançaram de surpresa um último trailer agora, já que a gente já trouxe que o filme vai estar estreando pulou de maio, se não me engano, para junho, no HBO, no Disney Plus. Nos cinemas, né? Uhum. A gente tem até um vídeo falando sobre o lançamento do filme, tá? Vai estar passando aqui no card. Eles lançaram um vídeo e agora mostra mais pra quem ficava se perguntando: ah, quando é ambientado o filme?
o trailerzinho já mostra, beleza? Confere lá. Situa bem ali, né? E para vocês não ficarem assim desesperados, saiu o trailer de Loki, que a gente vai fazer um especialzinho. Trailer completão, né? Agora. Rapaz, o Dia do Investidor teve uma prévia, agora vem o trailer completão. Esse tá muito maneiro, cheio das problemáticas, cheio de... É, não é? Vamos fazer um especial disso, né, Chano? Beleza. Tem também o trailer de Sem Remorso. Isso, baseado na obra do Tom Clancy, lá pro HBO, pra... Eu tô com o HBO na cabeça. É, Netflix. Lá pro Amazon. Amazon, nossa, olha aí também. Com o Michael B. Jordan. Três de ação bacana, suspense. Quem conhece a franquia sabe do que eu tô falando. Confere lá. E tem aquele negócio muito bacana que a Warner sabe fazer, que é a animação. E essa vai ser o bicho, né? Isso, Batman, O Longo Dia das Bruxas, parte 1. Muito maneiro. Tá. Essa minissérie em quadrinhos vai ser dividida em duas animações. A gente já sabe que o James Eccles, que é o Jim Winchester do Supernatural, tá dublando o Batman nessa. Tá. Vai lembrar que naquela lá atrás, o Batman contra o Capuz Vermelho, ele dublou o Jason Todd. É. Tá, e agora tem fazer o Batman do próprio Batman. Ele tá feliz da vida. Tá, confere o trailer lá e comenta depois. Isso aí. E mais um trailerzinho de Cruella, né? Cruella. Emma Stone. Esse promete, cara. Não sei o que tá me dizendo naquele filme ali. Que esse promete. Não sei por quê. Isso. E já trouxe aqui sobre o primeiro trailer. Vai ter videozinho também. Segura aí, durante a semana vai estar aqui no canal. Beleza. Esse tem um nome maravilhoso que é Aqueles que Me Desejam a Morte. Trailer bacana. Angelina Jolie, John Bertal, Nicolas Hoult. Bom, né? Já não falei com ele antes do vídeo, não fazia ideia do que se tratava quando saiu a listagem de filmes da Warner. Essa semana saiu o trailer, tá? E porra, tem uma história bacana, confere lá e depois comenta. Isso aí. Galera, é isso, né? Estão aí as notícias, né? Os últimos trailers. Tem muito mais notícias do que essas lá na página do Cinef. Tem. Os trailers vão estar lá na listagem, pode colocar lá na busca, se você não achar. Não viu o trailer em lugar nenhum, lá na página do Cinef, em www.oscinef.com, tem tudo lá, beleza? Agradecendo vocês sempre que assistem aqui até o final. Você então que espera aí as notícias do final de semana para poder compartilhar com seus amigos, com seus amigos nas suas redes sociais, pode compartilhar à vontade. Acabou, né? Beleza? É isso, né, Xará? Sai, ficamos por aqui, ó. Tchau. Até a próxima. Bora. Vamos. Olha esse silêncio, que coisa linda. Muito bom. Parece novela mexicana, caralho, é produção no México. Qual é a referência que você tem? Aqui, né, qual é a referência que você tem de coisas mexicanas? Ah, novela mexicana, é que a gente assiste. Você não vê filme, qual filme mexicano? Diz um filme mexicano famoso. Se fosse comédia, ia aparecer Chaves. Bora, caralho. Começou já? Já é nóis? Hoje é nóis aqui, né? Nós na fita, os playboys no DVD. Notícia só aquilo ali rapidinho e treino pra caraca, né? Notícia, e estrela, dicas e depois os outros vídeos. Beleza. Tudo vai, bem vai. Aqui, tudo no ok aqui. Vamos, nossa. Nossa, esse cara ali. Vamos lá. 3, 2, 1, vamos ver.